Olá, meus amores. Agora eu vou mostrar para vocês o que eu comprei lá no mercado. Foi pouca coisa, não comprei muita coisa. Então eu vou começar a mostrar aqui para vocês. Aqui, ó, eu comprei esta bolacha, né, de sal. Comprei esses dois pacotes aqui de bolacha rosquinha de coco. Aqui em casa todo mundo gosta de bolacha, eu comprei com esse aqui. Comprei um Nescau, comprei duas mais que toche dessa, comprei o Nescau, né? Comprei 2 quilos de açúcar refinado, comprei dois feijão desse aqui do ABC. Dois feijão e um fubá. Aqui 3 litros de óleo. Peguei 4 massas de tomate dessa da Predileta. Peguei um Melita. Peguei um pacote de açúcar de 5 quilos. E um arroz também de 5 quilos. Peguei também tapioca dessa aqui, ó, que eu gosto. Eu gosto dessa tapioca. Ela é muito boa. Peguei 2. Tapioca, peguei um pacotinho de milho pipoca, peguei macarrão, peguei só esse aqui do Penne para fazer macarrão na panela de pressão, peguei um espaguete e 2 bandejas de iogurte da Danone. E aqui eu peguei empanados, hambúrguer, né, de frango, um sachê de azeitona, um tomatinho, esses tomatinhos pequenininhos, uma moranga, maçã. Peguei só esse pedacinho de repolho roxo, né, que é para não perder, né. Peguei um mamão e peguei 300 gramas de mussarela. Comprei também 3 caixinhas de creme de leite, né, uma eu já abri, tá ali na geladeira. Comprei também um chamate, 2 latinhas de leite condensado e 2 salgadinhos desse aqui, ups, né, que meus meninos gostam, para cada um. Peguei uma bucha dessa de lavar louça, essa pasta de dente da Colgate também, peguei só uma. Peguei esse pacotinho de sabonete da IP, bem com 6, e peguei esse par de escova, peguei Helma, 2 latinhas de milho e esse requeijão, e peguei também esse filme PVC, né, que é muito bom ter em casa, esse filme PVC, e papel alumínio também que eu peguei. Foi só isso que eu comprei. Meus amores, o resto das coisas que não tem aqui é porque eu já tenho, né? Como sabão eu já tenho. Aqui não tem carne de açougue, porque eu não compro no supermercado, eu não compro carne. Né? Eu compro só no açougue. Então, não, e de verdura e legume eu peguei só isso aqui, pra não perder também, porque já tem aqui em casa um pouco também. É isso, amores. Essas foram as nossas comprinhas, né? Não comprei nada assim com extravagância, né? Pra não... Comprei mesmo só o que tava precisando mesmo. Só pra gente tá gastando aí durante o... Até acabar esse final de mês, né? Que hoje é 11. Daqui uns 15 dias tem que comprar de novo. Fruta, verdura, carne, essas coisas. Amores, hoje... Vou estar organizando as compras aqui e vim mostrar aqui para vocês o que nós temos aqui de... O que sobrou da compra, né, do mês passado, o que sobrou de fechado. Essa aqui, os que sobrou sem abrir, que é um pacote de farinha de mandioca, é farinha de milho, os creme de cebola, esse cuscuz,
canjiquinha. É um pacote de sal, né? Que sal é o que menos gasta. Um pacote de macarrão espaguete. Esse macarrão de sopa. E sobrou essa bolachinha aqui também. Olha, gente, eu já organizei aqui, ó. Já guardei as compras, né? Higienizei tudo, gente. Ontem, na hora que eu tirei da sacola, né? Passei um paninho com álcool pra poder ficar tudo limpinho, né? Higienizado. Aí, aqui eu já guardei tudo, né? Aqui em cima ficou as bolachas, né? As bolachas, tapioca, feijão e as farinhas, né? Fubá grosso, farinha de milho e a farinha de mandioca, pipoca, né? Essas caixinhas de chá, ela tá fechada, eu larguei aqui. E aqui embaixo, gente, eu pus o arroz, né? O açúcar aqui, que é os mais pesados, né? O macarrão, esses dois eu pus aqui. Coloquei os óleos lá atrás e as massas de tomate. E as latinhas de milho, leite condensado, eu pus aqui na frente. E aqui, dois pacotes de espaguete, né, de macarrão e papel alumínio e o filme PVC. Então, ficou assim, gente, ó. Arrumadinho, organizadinho, tudo arrumadinho. E aqui, gente, é as coisas que tá que sobrou, né, da compra do mês passado, as coisas que estão abertas, né. Eu vou estar guardando agora nos potes. Aqui, então, sobrou essa metade desse arroz, né, e também esse macarrão, esse restinho de frocão. Aqui é duas farinhas, uma de trigo, né. Essa aqui, essa farinha de trigo é com fermento. Aí sobrou só isso aqui. Essa aqui é integral. Né? Essa batata palha que sobrou também. E essa bolacha aqui, ó. E esse prendedorzinho, que aqui é novo. Porque eu gosto de prender as coisas que estão abertas. E essa farinha de cereal. Essa outra aqui também, sobrando. Esse meio pacote de feijão, né, a bolacha, né, bolacha manteiga de sal, aí sobrou essas duas, né, vou estar guardando ali, porque essa tá fechada. Esse guaranapinho também tá aberto. E o Nescau, né, o Nescau que eu já comprei ontem, aí eu já pus aqui no pote, ó. Tá cheinho, ó, um saquinho, 800 gramas desse aqui, ó, dá quase pra encher o pote, ó. E o sal, gente, o sal eu tirei de lá, pra não tá despejando ele também. E o açúcar furou, não tá vendo que derramou? Aí eu vou ter que guardar ele também num pote, né, porque se eu pôr lá dentro do armário vai sujar lá e derramar lá. Então, isso aqui foi os que sobrou aberto e eu vou estar organizando isso aqui. Olha, amores, coloquei o meio pacote de arroz aqui, ó. Aí, esse copinho eu largo aqui dentro, que é medida do arroz. Vou estar despejando o sal. Eu gosto de pôr nessa vasilha de sorvete. Essa é bem útil, essas vasilhas, né? Eu gosto de pôr aqui, porque fica bem fechadinho. Olha, fica bem lacrado. Gente, aí as coisas fechadas eu coloquei aqui, ó,
Não ficou nada bonito, né? Com esse prendedor aqui, mas esse prendedor ele é novinho, só pra isso mesmo. Então, as coisas fechadas ficou, as coisas abertas ficou, foi aqui, gente. Né? Não tenho mais pote pra mim tá colocando, então, vou tá. O que eu for usando aqui é o que eu vou gastar primeiro. Aqui ficou os meus potinhos, né? Ficou mais ou menos, né? Mas tá bom assim mesmo. Não vou pôr, gente, tapioca aqui, porque eu vou acabar com esse resto primeiro. Né? Aqui é leite em pó, aqui é orégano. E aqui é o Toddy. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Nosso vídeo de hoje foi esse, né? Comprinhas e organizando as compras do armário. Então, ficou tudo assim, ó. Arrumadinho. Aqui as coisas tudo fechado. Tá bom, gente? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Né? E é isso, amores. Até o próximo vídeo. Beijos.